Cornworms. They're still alive. Water. <laughs> Let's start. try the second god, shall we? Two billion people in the world eat bugs. I'm telling you, I'd win survivor. It's ants. Yeah, yeah he does a lot with crickets and ants. And... Yeah. Uh, the the answer... it's really are they ants are really good. Are the ants oh. Uh, it's not even that eles usam celebridades, eles usam notícias, eles usam o um sistema educacional. A elite usa de tudo, tudo mesmo, para convencer o público de que deveria comer insetos. E o que está por detrás deste enorme esforço para mudar radicalmente? as nossas dietas Seja muito bem-vindo eu sou o Rodrigo Brandão trazendo para você mais esta informação presta atenção no que eu quero te falar que agora é o último mês que eu vou falar isso tá quero te convidar aí a conhecer um treinamento que vai te ensinar a faturar até um salário mínimo por semana sem sair de casa usando o seu celular o seu tablet ou até o seu computador de forma rápida e fácil é né? você pode ganhar até um salário mínimo por semana sem sair de casa, se você quiser saber como, dê um pulinho agora mesmo no primeiro comentário fixado, antes que eu pare de promover isso aqui. Né? Então as pessoas elas têm aversão a insetos, né? o simples fato de, de você falar insetos, isso já causa aí aversão nas pessoas baratas, essas coisas. E a maioria das pessoas é, tem um sentimento instantâneo de repulsa, e alguns ficam até em pânico absoluto por causa disso, por causa da barata. Por causa desses insetos. Acredita-se que esta característica quase que universal nos humanos seja instintiva. A nossa tendência natural é de gritar não né? quando o um inseto está perto de, nos, de nós, na verdade. Pode ser por um aviso do cérebro de que essa criatura ela pode nos morder, infectar ou até mesmo nos matar. Então, esse instinto faz a gente falar não. Além disso, dado o fato de alguns insetos se alimentarem. De sujeiras, podridão e excrementos, a simples observação desses insetos é o suficiente para enviar um alarme aos nossos cérebros, nos dizendo que algo está errado. Isso é de fato, não precisa nem explicar isso muito bem aqui. Tendo isso em conta, a elite mundial, principalmente o Fórum Econômico Mundial, quer que coloquemos baratas na boca, mastiguemos a sua superfície exterior crocante. E engulamos o seu interior verde e pegajoso. É verdade, o fórum é isso. Na verdade, a agenda do consumo de insetos está presente nos meios de comunicação social e até no sistema educativo, e eu já vou mostrar para você aqui algumas cenas. Bem, é bem sabido que algumas culturas, né, especialmente as asiáticas, comem insetos. No entanto, muitos outros consideram que comer insetos é uma abobinação completa. Óbvio, né, gente? Isso nós brasileiros, principalmente. Então, por que aqueles que estão no poder estão determinados a fazer com que o mundo inteiro coma grilos, larvas de farinha e baratas? Existe uma explicação plausível para isso? Ainda não sei. Então, para compreender completamente do porquê a elite quer que comamos insetos, nós temos primeiro de compreender um fato importante. Presta atenção aqui agora. Eles querem redefinir o que significa ser humano na Terra. Eles acreditam que temos demasiadas liberdades e que consumimos demasiados recursos. E acredite, por detrás deste movimento, o Fórum Econômico Mundial, o FEM, eles não, estão, eles não estão apenas a tentar controlar governos e economias, eles querem redefinir o significado da vida na Terra. Em um artigo no site Real do Fórum Econômico Mundial, os psicólogos dizem que uma vida boa não precisa ser feliz, nem mesmo. É significativa. Eles enlouqueceram ou não enlouqueceram dizendo isso? Na verdade, precisamos entender que a elite vê a gente como um gado, eles vêem a gente como um simples gado. Além de limitarem todos os aspectos das nossas vidas, eles também querem que consumamos muito menos recursos. E é aqui que entra em jogo a agenda de comer insetos, que a gente já vem falando há algum tempo. Ao usar as palavras sustentabilidade, a elite define aí o que é uma alimentação responsável e envergonha cada vez mais aqueles que comem carne. É, você pode prestar atenção nisso. Na sua telinha aí tem um, tu, um Twitter da cantora oficial do Fórum Econômico Mundial promovendo aí o consumo de insetos, usando um gráfico que mostra o consumo de recursos pela pecuária. Isso você tem que prestar atenção que é uma forma oculta deles mostrarem as suas vontades. Em outro artigo do Fórum Econômico Mundial, eles estão promovendo o consumo de insetos como inevitável. Hambúrgueres de inseto é, e a transição para uma nova maneira de comer. Na verdade, é, eles estão utilizando os meios de comunicação social, as escolas, os governos, a elite, na verdade, deu prioridade a agendas que confundem o um gênero e conseguiu redefinir o que significa ser homem e mulher, na verdade, eles não conseguiram isso? Bem... O programa de alimentação de insetos segue o mesmo caminho. Celebridades é, de, eles, eles comem insetos diante das câmeras. É, jornalistas aí escrevem artigos promovendo a ingestão de insetos como algo inevitável. Nas escolas, as crianças são obrigadas a comer insetos nas aulas. Então, tudo isso é promovendo essa agenda. Na sua telinha está aparecendo aí um vídeo, digamos que assustador, de Nicole Kidman comendo insetos. Insetos vivos. Né, e ela chama esses insetos de micro animais. Então é isso. Uma grande estrela de cinema foi trazida diante das câmeras para comer insetos de forma semi sedutora para nos convencer a fazer o mesmo. Aquela questão dos artistas que eu sempre falo aqui para vocês. Uma estrela de cinema não é suficiente para isso. Você precisa de muitos dessas estrelas. E aqui está Lupita Young usando suas habilidades de atuação. Para mostrar como as formigas são boas, tá aí na sua telinha. Angelina Jolie tentando nos convencer a comer todo tipo de insetos. Ela já faz isso aí há alguns tempos, né? Além de usar celebridades, a elite gosta de usar notícias também. É como você provavelmente sabe, um grande número de artigos de notícias são na verdade tentativas veladas de propaganda. Tipo, são sites comprados, né? Eles manipulam, sim, essas notícias para cumprir as suas agendas. E é claro que a elite sabe muito bem que a doutrinação é mais eficaz contra os adolescentes. E durante o período de formação, que a pessoa adquire hábitos que acompanharão pelo resto da sua vida. Né? E por esta razão, programas de alimentação de percevejos estão infiltrados nas escolas de todo o mundo. É isso mesmo. Eles estão infiltrando aí esses programas. Agora eu quero ouvir a sua opinião. O que você acha de tudo isso? É normal? Não é normal. Responde abaixo nos comentários aqui, tá? Quero saber a sua opinião sobre esse assunto, né? E eu espero aí que esse programa, espero que essa loucura, espero que toda essa história, ela, ela não caia de cabeça no nosso colo, para a gente tentar, né, entender essa história direito. A gente vai ter que ver o próximo capítulo da novela. O que, é que eles vão inventar dessa vez? o que, é que eles querem de nós? O que, é que eles, eles estão definindo para o futuro da humanidade? Então a gente está aí tra vendo de forma Clara, que essa agenda ela vai ser cumprida, a gente querendo ou não, coisa que eu acho que é muito chato, desagradável. Né? Eu não gosto da ideia de que na minha mesa vai ter aí um inseto para me comer em forma de farinha, né? em forma de, de tirar gosto, digamos assim, no popular, né? em forma de lanche. Eu não gosto dessa ideia, Eu não fico confortável com a ideia de saber que eu vou comprar um bife de hambúrguer e não vai ser mais bife de hambúrguer, vai ser um bife de farinha. Vai ser um bife de farinha de grilo. Um bife de farinha de barata. Eu quero que você. É, é, é... Chega a ser repulsivo né? a gente imaginar que na nossa mesa vai ter ali um alimento da barata que só da gente olhar para ela a gente já fica com repulsa. Só da gente ver a barata a gente já fica com nojo. Porque a gente sabe que quando mata a barata tem aquele negócio guguentro dentro dela. Né? Tem as asinhas ali que. Cara, só de imaginar é algo. Insuportável, fora do normal eu falar que isso é verdade, eu não, não concordo, não, eu, eu não gostaria que isso chegasse na minha mesa, né? Mas a pergunta que eu faço é: tem como a gente impedir que isso aconteça? Tem como a gente impedir que essa farinha, que esse hambúrguer, que essa carne, essa coisa chegue na mesa da gente? Mas eu acho que não tem como impedir, né? Mas vamos aguardar para ver o próximo capítulo dessa novela, tá bom? Eu fico por aqui mais uma vez, né, te agradecendo por ter clicado nesse vídeo. Ficado comigo até aqui. Um forte abraço para você. Papai do céu abençoe sua vida, sua casa. Eu espero por você aqui no próximo vídeo. Forte abraço.